câmara, isso é melhor ou não? Qualidade. Ah, é que neste grupo aqui, vago e tal, da Volkswagen, parece já vir melhor. Ela tem umas dimensões interessantes e tal, sensores, mas a qualidade em si, a nitidez. Não sei, não sei. Pessoal, sejam mais uma vez bem-vindos ao meu canal, JM Reviews, comigo Jorge. Bem, se calhar desligo aqui o ar-condicionado, senão. Pronto, vai ficar assim mais ou menos. Não, este som é um bocado incomodativo, não sei se houve tanto aí, mas. Bem, o que é que nós temos aqui hoje? Tenho comigo. Um Skoda Octavia, mas não é um Skoda Octavia qualquer, e também não é bem o Skoda Octavia que eu queria ou que eu estaria a pensar, mas são os novos tempos, e é assim. Bem, antes de seguirmos aqui o vídeo, não se esqueçam de subscrever o canal, façam-no já, é o mais importante, portanto parem o vídeo e subscrevam o canal para não perderem nada. Eu tenho comigo um Octavia, porque também podem ter isto na carrinha, que até provavelmente será um bocadinho mais caro, exato. Tenho comigo um Octavia RS IV. E eu confesso que quando fui buscar este carro, só estava escrito RS e eu ainda pensei, será? Mas isso é muito raro. Também existe o RS a gasolina, lógico, tem um motor do Golf GTI, neste caso 245 cavalos, sempre existiu até. Mas tínhamos também RS TDI, que isso era muito mais comum aqui no nosso mercado. Epá, mas de facto eu estava naquela, será? Mas já a desconfiar que fosse o IV. Porque agora qualquer coisa, RS ou desportivo, nunca vem sozinho. E neste caso aqui o IV é a designação para plugins ou elétricos dentro da Skoda. E pronto, isto é o RS IV, que é basicamente o modelo desportivo deles. Aliás, a Skoda, até a própria marca, afirma que este é o primeiro desportivo à topo de gama deles, aliado a um bloco plug-in. Portanto, é o RS IV, que é basicamente o que eu também já trouxe no Leon, no Formentor, é tudo a mesma coisa. E curiosamente também já vos trouxe esta Octavia, aliás eu já trouxe vários ao canal, eu aproveito para dizer que vou deixar na descrição as Octavias que eu trouxe, curiosamente foram todos carrinhas, é verdade, este é o primeiro carro Octavia que eu trago, tudo o resto foi carrinhas, mas eu vou deixar na descrição a primeira que fiz, depois também já trouxe uma plug-in, mas era o bloco base 204 cavalos e é interessante precisamente agora para compararmos com este e ver a diferença, portanto eu vou deixar isso na descrição para vocês verem. Sistemas de infotretenimento, medidas da carrinha em si, que é talvez até mais apetecível. Pá, todas essas coisas ficam na descrição, abram e vejam tudo sobre a atual nova geração do Octavia. Hoje vamos só nos focar neste, ainda que o bloco em si também já seja conhecido, não é aqui do canal. Como eu vos disse, já trouxe em outras propostas do grupo, portanto, nomeadamente Cupras, Leons e Formentor. É interessante porque este carro ainda chama muita atenção, muito mesmo. Muita gente olha para isto ainda mais encarnado, que é uma das coisas que eu acho que faz mais sentido neste tipo de carros. Aqui então com este cunho vato esportivo faz muito sentido, pá, em cores assim chamativas, mais personalidade. Portanto, optem por essas cores, por favor, ainda que eu goste muito de ver em preto, em branco, em cinza, mas pronto, encarnado fica mesmo muito bem. Nós agora vamos começar aqui dentro, vou já conduzir um bocadinho, estamos por Lisboa, vou-vos dar todas as informações essenciais sobre este carro, mas depois vou-vos fazer um walk around por fora naturalmente e terminar o vídeo dessa maneira, mostrando-vos também o espaço lá atrás, porque isto como é o hatch, isto é o único hatch segmento C, não é? Que destoa completamente os restantes, porque isto, para quem não sabe, é um concorrente de Golfs, de Leões, de 308, tudo e mais alguma coisa, mas nesta carroceria de berlina quase, que é um bocado esquisito, não é? Mas a Skoda já tem isto há muitos anos que é assim. Portanto, vou-vos mostrar isto, vou-vos mostrar também a capacidade da mala, neste caso varia para a carrinha nos plug-in tem 490, se não for isso tem 640, Skoda é dos maiores, neste depois já vos vou mostrar quanto é que tem, e também o espaço ali atrás. Já agora aqui à frente, eu tenho 1,76m, pá, vejam-me isto, mesmo assim, mão toda aberta, tudo esticado, é incrível o espaço destes carros, pá. Skoda é mesmo master na habitabilidade, é brutal, mesmo nestes carros, pá, neste carro que é supostamente um hatch aqui de segmento C, mais intermédio, fenomenal mesmo. E eu sinto mesmo com imenso espaço, boa habitabilidade, vejo bem para todo lado, o óculo lá atrás também é bom. Ah, gosto. Bem, o que é que nós temos aqui? Para quem já me acompanha e conhece este bloco, típico do grupo, 1400 TSI a gasolina, com 150 cavalos, portanto é o nosso bloco térmico, está aí à frente naturalmente, isto é tração dianteira. E depois temos um motor elétrico, 85 kW, acompanhado por um pack de baterias de 12 kWh, portanto o package... É um package muito comum, pá, semelhante também ao que temos, por exemplo, nos 308, plug-in, no novo Astra também vai ter, enfim, é muito isto.
que aqui nos dá 116 cavalos adicionais. Potência combinada, 245 cavalos, 400 Nm de binário. Se for a plug-in normal, portanto a Otávia que eu vos trouxe, sem ser o RS, tem os 204 e os 350 de binário. Portanto, vão ver essa review também, para quem está interessado, isso foi gravado em Évora. Pá, gostei muito também. Estava bem equipada, a jante está bonita, mas este é claramente o mais interessante, o mais chamativo. A marca indica para esta Otávia cerca de 60 km em modo 100% elétrico. O que é que eu vos posso já adiantar? Já agora deixem-me ver, eu quando levantei o carro, pá, creio que tinha máximo de quase tudo, mas isto provavelmente andava a fazer uns consumos mais altos. De energia, pá, de modo 100% elétrico, eu creio que tinha à volta de 30, neste momento tenho 16. É. Porque, pá, honestamente, só tenho quase utilizado o modo 100% elétrico, mesmo sem ser em cidade. E tenho de autonomia geral cerca de 560 km, pá, isto no total ainda pode fazer se calhar mais de 600, considerando que é um bloco base a gasolina, não é nada mal, já conseguimos extrair. Os consumos estão neste momento, só para eu vos dizer, eu acho que já tinha passado pelos consumos. 37.5 kWh ao 100, é imenso, pá, o que é isto? 6, ah, mas deve ser o longo prazo, calma, 10.7 e 4.4, ah, 4.4 aqui de facto para o térmico será, pois, é bom, lá está, é o que eu digo, tenho privilegiado o modo 100% elétrico e temos isto, desde o abastecimento, está-me a dar 4.3 e 10.7 kWh para a parte elétrica, portanto, não está nada mal, honestamente é muito bom. Eu, como vos disse, eu quando levantei o carro e onde eu me vou meter agora, isto é o que faz sentido, utilizar estes carros, lógico, em cidade aqui é bom. Eu quando fui levantar o carro, eu fiz já autoestrada, fiz um bocado nacional e agora cidade, pá, e é o que faz sentido. Quando temos de facto os dois, fazemos a junção dos dois, misto, e é isto, e temos uma condução de facto poupada, para depois se quisermos podemos utilizar o modo Sport e garanto-vos, aliás, vocês já sabem, isto até era interessante um drag, eu não sei se não fiz já ainda com este bloco, mas é interessante, porque isto tem muita disponibilidade, pá. Aí no modo Sport, quando fazemos uso da potência total, isto é muito bom, portanto, é assim mais uma vez que faz sentido utilizar estes carros, pá, esqueçam, quem quiser utilizar só a gasolina, isto não é um carro ainda muito leve, isso vai gastar muito, portanto, assim é o que faz sentido, fazemos as conduções mistas, ele aqui sim consegue consumos de facto muito baixos, digo já, e mais uma vez, tanta gente, pá, que não vai utilizar, se calhar, quase nada, faz muito poucos quilómetros, anda maioritariamente em cidade, chega à casa, carrega o carro ou no trabalho. Mais uma vez também volto a frisar, vocês têm que ter a possibilidade de carregar isto, senão não vale a pena terem este tipo de carros, mesmo com a outra sem ser o RS. Portanto, tendo todas estas condições reunidas, faz muito sentido utilizar estes carros, vão conseguir consumos baixos, vão conseguir bons consumos, o carro é eficiente e, portanto, não é à toa que isto foi desenvolvido, isto tem um pressuposto. Vejam, 4.3... Isto está ótimo. Aliás, no Formentor eu consegui consumos ridículos, não foi? Um ponto tal a utilizar só o elétrico. E conseguem, neste também, de certeza. Portanto, isto sim faz sentido num híbrido plug-in. E aqui então a utilizar as nossas regenerações, não é? Travar e tal, pronto. Para ele tentando, pá, regenerar um bocadinho ao máximo para recarregar as nossas baterias. Agora, aqui de interior, naturalmente que exterior é onde estão as maiores diferenças, pronto, estéticas, eu depois vou-vos mostrar. De interior, essencialmente, o que é que temos? Alcântara, alguns elementos, nomeadamente aqui, adoro. Sabem que eu sou fã disto, lindo. Por mim até era o volante também, ah, como eu gosto disto. E, pessoal, eu digo-vos uma coisa, vocês aguardem por domingo, subscrevam o canal, domingo vamos ter um vídeo bombástico para vos agradecer os 50k com muita Alcântara. Epá! Subscrevam o canal, naturalmente para quem me acompanha no Instagram, tudo isso já sabe o que é, acompanhem-me também, é fundamental para não perderem nada e viverem comigo o meu dia-a-dia, não é? Mas esperem por domingo, vão gostar muito. Pá, mas essencialmente é esse material, depois aqui isto parece que imita a fibra de carbono, pá, aqui nas portas também temos um pouco de Alcântara, este tem os estofos em tecido, que creio que são o base deste VRS, e com o logo, mas é estilo baquê, tudo integrado, encosto de cabeça, imenso suporte lateral, não, o carro é brutal, pá, isto, temos de facto uma atmosfera super desportiva, ele ainda consegue ser relativamente confortável, pá, consegue, o piso de suspensão é um carro, mantém aqui um bom equilíbrio, honestamente, mas começámos a apertar por ele, pá, sente-se também um bocadinho mais desportivo, confesso. O quadrante também é tudo igual, vocês podem alterar a view,
Pá, tem vários, de facto. Podem ter a navegação a ocupar isto tudo, eu adoro. Pronto, isto também já é conhecido, mesmo Audi, Volkswagen, por aí, este fica fantástico. Podem ter só a velocidade. Mantém sempre depois as informações técnicas, rádios, autonomias, controlarem os consumos, todas essas coisas é normal. Mexemos nos nossos botões do volante. Este volante é um bocadinho diferente dos outros, já tem aqui três raios, que é o típico para ser um pouco mais desportivo do VRS. Aqui com o logo VRS em baixo, todo perfurado. Ainda tem depois outro que é o. Ah, este gosto muito, isto é mesmo típico desportivo. Temos lá em cima o Redline gigante, entra ali às 6.500 mais ou menos. E depois o clássico nos dá o velocímetro e do lado direito, do lado esquerdo, temos também o conta-rotações, mas com o modo para o plug-in, que é o do Charge, Power e Boost, para nós controlarmos o que é que está a acontecer com a parte elétrica. Gosto, dimensões generosas, o sistema de infotainment também gosto. Ele é relativamente sensitivo. Pá, pronto, também dá para tudo naturalmente, emparelhar o telefone, Bluetooth, temos a navegação. Isto opera super simples, pá, não tem nada que saber. Depois divide-se em mais menus e o que é específico e diferente dos outros, que é o que vale a pena focar, é que nós temos o e-Manager, portanto, o que faz parte do plugin, para controlarem as cargas, a partida, os consumos, vem o gráfico do carro para perceber também onde é que estão ali as baterias, as animações disto, é tudo muito giro. Pá, essencialmente é isto, portanto não vale a pena estar a focar o sistema de infotainment, já foquei vários. Eu gosto da fluidez do design disto. Acho que o primeiro que eu vos mostrei que tinha mais ou menos este design foi o Scala. Vocês também podem ter o Scala num Sportline, pá, que fica fantástico. Digo, fica muito mais bonito, em encarnado também. E a Skoda também tinha outras versões que era tipo um Monte Carlo. Eu gosto, pá, vocês configurem isto, claro que é mais caro, mas é o que faz sentido. E depois o nosso seletor. Este é uma caixa DSG, não vos tinha dito, todo este sistema é acompanhado por uma DSG de 6. Temos patilhas no volante, bem pequeninas também aqui, típicas da Skoda. E aqui é só a nossa patilha, que é semelhante a praticamente todos os modelos do grupo Vago. Mas já não é, quer dizer, a Peugeot também tem algo parecido, hoje em dia está a ser muito comum entre os fabricantes. Depois são os passos de arrumação, creio que tem inductive charge, entradas USB, porta-copos. Depois ainda o apoio de braço forrado em pele com alguma arrumação. E é isto o nosso interior. Portanto, depois esperem por a parte de fora onde eu vos vou mostrar o espaço lá atrás, a mala e o carro por fora, o que é que mudou. Mas essencialmente aqui dentro é isto, aqui ao lado, tudo a olhar para o carro. Eu digo-vos, isto é uma Otávia, basta ser um Otávia RS, faz toda a diferença. O carro é bonito, é chamativo, jantes, pá, gosto imenso. Este também está naturalmente praticamente todo equipado, por fora também com os LEDs, é um carro lindíssimo, pá. E lá está, aqui mais do que performance, porque pá, isto de RS tem pouco. Que RS eu queria muito trazer o que é exclusivamente térmico, só a gasolina. Esse sim, mas aqui a preocupação principal é de facto os consumos. É um carro para utilizar aqui. Mas lá está, quando querem, eu vou depois tentar fazer só uma condução desportiva para falar aqui o que falta e para passarmos para a parte exterior. Mas onde faz sentido é isto. E depois o preço, quer dizer, isto é um carro que já se manda para os 40 e tal mil euros, bem equipado, se calhar quase 50. A carrinha então um bocadinho mais cara. Mas alinha com outros plugins. Eu falei, por exemplo, no 308, anda por aí, portanto é. Lá está, são os mais caros dentro do que podem ter. E aqui um bem equipado vai facilmente ver esses valores, mas já temos muita coisa, pá, equipamento e assistentes à condução tem tudo também, e o cruise control. Acredito que isto também deve ter provavelmente com função adaptativa, exato. Pá, é um carro bem equipado. Acho que depois vocês podem ter ainda os TOFs em Alcântara, isso é um opcional, pá, aí faz sentido. Claro que já deve ser mais caro, mas é o que falta aqui, não é? Estofos em Alcântara, com todo o resto da Alcântara, que é o típico, pá, de um carro desportivo. Portanto, eu optava por isso também. Dá aquele toque que falta. Mas gosto muito deste carro. Acho que é um carro, lá está, a malta não liga muito, não se vê muito, também porque parece que não é muito falado. E eu sempre gostei, acho que destoa um bocadinho da maioria. E gosto, é sempre uma Skoda, pá, um carro que oferece sempre mais espaço, alguns apontamentos, tipo estas coisinhas. Parece que não é nada, mas faz sentido. O chapéu de chuva, este nem sei se tem, provavelmente tem aquilo para o vidro, nem vi neste. Mas tem apontamentos que é o simples que se leva e que a malta gosta. Eu gosto destes carros, pá. Eu é como vos disse, eu tenho uma ligação à Skoda que honestamente ainda hoje tento perceber o que é. Mas gosto. Temos ainda depois os modos de condução, são estes botões aqui em baixo se quiserem, a Skoda ainda mantém. Claro que o resto é sliders, climatização também, pronto, isso é o comum. Mas temos ainda aqui. Para os climas, desembaciar e tal, e para os modos de condução, que eu não tinha falado, onde temos o Emote e o Hybrid, específicos do, por este ser o plug-in, estado da bateria tem 32%, vemos ali as células, e depois o que diz respeito ao térmico, Eco, Comfort, Sport e Individual. No Sport é onde de facto ele faz a junção total
da potência, portanto dá-nos os 245 cavalos 400 de binário e a direção mais pesada, já notei, muito mais contacto, mais progressiva, portanto fica de facto mais optimizado para termos uma condução desportiva. Vamos lá a isto, Sport. Caixa no Sport, que também dá, e agora temos as patilhas, vamos só então apertar um bocadinho por ele, ver o que é que ele é capaz, e ouça o barulho, muda logo. Ei, ouçam isto. Claro que eu acredito que isto deve vir... É lá, agarrar-se bem de frente. Não senti-la a tentar fugir muito. Ei, mas estragas a festa. Estraga sempre a festa, pessoal. Bem, muito interessante isto. Muito interessante aqui por comparação, por exemplo, ao Leon ou ao Formentor. Eu creio que esses têm um barulho diferente para o interior. Aqui também sentimos mais, deve vir claramente pelas colunas. Lá está, ouçam, para nos dar de facto outra sensação de desportividade. Mas eu achei muito interessante, eu acho que o trabalho de suspensão está de facto diferente neste carro. Ah, muito certinho ele. Aqui, primeira. Agora estou eu a passar ali até às 6000. Vejam isto. A carroçaria, eu não vou negar, sinto-a um bocadinho bumpy, sentimos muito a carroçaria. Portanto, desse ponto de vista, não sinto talvez um carro extremamente estável, extremamente composto, mas em termos de comportamento de suspensão, do eixo dianteiro, pá, que isto é tração dianteira, estes carros por norma têm tendência para fugir de frente, pá, sinto bem equilibrado, honestamente, naquelas curvas ali embaixo, é típico o carro fugir-me de frente bastante e não o senti. É que não o senti mesmo. Notamos, noto talvez mais contacto, pá, provavelmente aqui, vá, esta divisão RS faz sentido, provavelmente... Deu aqui outro tratamento à suspensão, o chassi, não tenho bem a certeza. Claramente a direção sente-se muito mais pesada, mais direta, top. Pá, mas gostei muito, sinceramente. E o som é engraçado, vá, gasolina, pronto. O carro tem uma resposta, é o que eu vos digo, são 245 cavalos, já chega bastante bem. Só desligar aqui o lane assist, sempre chato, chato. Não venhas para aqui, por favor, vai em frente, vai. Isso, aqui a fundo. Vejam. É pá, ele é muito certinho. Olha. Pá, agora imaginem. Um RS mesmo a gasolina. Não há de ser nada mal. Ixi, é bem. Sim, a suspensão de facto temos aqui um contacto maior, sem dúvida. Ixi, é bem. Os dragões estão cá. Meu Deus. É pá. É o que eu digo, já dá para se divertirem, facilmente, não é preciso muito mais do que isto. Claro que tenho muita curiosidade só no RS, sem o IV, mas isto já chega bem. É isto, bem, vamos então falar um bocadinho do carro por fora. Vamos lá ver então quanto é que temos aqui atrás. Vejam o tamanho da porta. Gigante. Ui. Skoda. 1,76m, vejam-me de pernas. Deve ser semelhante à carrinha. Vão agora comparar, mas estas costas é muito mais interessante estar a olhar para isto, não é? Com esta abertura aqui. Em cima da minha cabeça. Ah, ainda tenho um bocado mais do que um dedo. Ok? Tudo encostado. Aqui é claramente onde faz mais diferença para a carrinha, lógico. A carrinha vem mais à direita. Pá, mas muito bom. Ainda saídas de ar, entradas USB. E isto é uma tomada de 230 volts, é verdade, gigante. E temos o apoio de braço com porta-copos e ainda o ski hatch, portanto, ligação à mala, muito típico. Seja carro ou carrinha, são sempre práticos. Os bancos, creio que rebatem exatamente em 2/3. Agora, pronto, é só pena aqui os plásticos rígidos, mas é normal. Agora, adoro esta Alcântara aqui. Vejam, ainda temos Alcântara aqui, fantástico, na zona central. Um espaço de arrumação decente. Bora ver a mala. Porque este faz naturalmente alguma diferença para a carrinha, para a Kombi. Isto não deve ser elétrico. Exato. A carrinha é. Ah, isto vejam. Isto é a diferença entre uma berlina ou um hatch. Pronto, aqui neste caso, ou o sedã. Porque este sai com o vidro, não sai só a mala. É esta espécie de design, esse meio grande turismo. Sempre com a mala integrada também com o vidro. E fica de facto uma mala gigante, vejam o tamanho disto. Agora... Pá, acho que não preciso falar muito. Pá, vejam o espaço deste carro. Que loucura! Como é que um carro deste neste segmento... E temos este espaço.
Claro que é um bocadinho menos do que a carrinha, porque a carrinha vem a direito, mas aqui são 450 litros por ser o plug-in. Se for o térmico também tem um bocadinho mais, mas já é brutal, vejam isto. Só é limitado mesmo em altura. Ah, também podem rebater os bancos por aqui, vejam, eu puxo isto, vai aquele, e depois saem os outros dois em 2/3, como eu vos tinha dito. Ainda um espaço aqui, isto aqui, por exemplo, super prático para prender uns sacos. E ainda podem levantar isto. Temos mais um espaço. Epá, este cartãozinho aqui. Temos mais um espaço de arrumação com os nossos cabos. Ok? Portanto, podem arrumar aqui para não ficar à vista. É prático, é bom. É simple e clever. Típico da Skoda. E isto aqui também é simple e clever para nós puxarmos a mala. Muito prático. O resto, podemos começar aqui por trás. É o específico do VRS. Neste caso, VRS e V. Temos o nosso spoiler, aqui em preto, quase podia ser em carbono. Esta cor, como eu vos disse, é brutal. Agora, com este sol já se está a pôr, fica incrível. Aqui cores óticas. Isto tem o efeito sensitivo do pisca, brutal. Isso já vos mostrei tudo. Mas pronto, aqui em baixo é também naturalmente diferente. Vocês também podem ter isto, eu creio que no Sportline, mas aqui é mesmo o VRS. Pá, fica muito mais esportivo. Isto aqui em preto a contrastar. Este catafoco gigante é típico também dos Otávios VRS. Dá uma presença brutal à noite, principalmente, quando é iluminado. E as saídas de escape, que aqui, esta não tem nada, literalmente nada, ali é que temos duas, eu acho. Exato, portanto, pronto, lá está. Enfim, é um carro aqui mais desportivo, da divisão mais desportiva, e portanto, naturalmente que tem que ter algo um pouco mais screaming out. E ainda aqui estes apontamentos laterais, que também dão mais largura aqui ao carro. Pá, eu gosto muito do aspecto disto. E depois aqui à frente, este é talvez um dos perfis que eu gosto mais aqui no carro, a carrinha, talvez seja os 3 quartos da traseira, pá, gosto mesmo muito. Essencialmente, mais uma vez, é este contraste do preto com a cor da carroceria, portanto o preto a dar mais agressividade, mais presença, a grelha toda, preto. Aqui estão escondidos, eu creio que radares, exato, ali a designação VRS, o logo também com o preto, e isto são os LEDs, eu acho que também já trouxe mais com isto, isto é o LED Full LED opcional. Eu creio que este aqui é mesmo opcional porque é o Skoda Crystal Lighting, aqueles cristais de vidro típicos da Skoda, dá um efeito brutal. As luzes são incríveis, também à noite os efeitos que elas fazem. Ainda aqui em baixo com esta zona também um bocadinho mais agressiva, todos estes apontamentos aqui também estão diferentes, isto tem preto sempre a contrastar, limpa faróis, pá, tem uma presença muito boa este carro, digo-vos. Há imensa gente que fica a olhar muito para isto porque também não se vê muito. E depois aqui de lado, enfim, o destaque vai naturalmente para estas jantes, estas aqui... Calma, pessoal, que eu ainda não tinha visto, mas essas são 18, exato, com o prata e o preto, as pinças em encarnado também. Talvez fizesse falta aqui uma saia, não era? Uma saia lateral assim em preto, algo a dar mais stance à lateral, mas depois a moldura é igualmente também em preto com as capas de espelho e finalizo com a nossa portinha para carregar o carro. Isto já vos falei tudo, portanto, é essencial. É isto. Grandes likes, partilhas, comentários, sigam-me no meu site /blog jdmreviews.pt, página de Facebook e Instagram, e não se esqueçam, por favor, de subscrever o canal, é o melhor que fazem sempre, portanto parem o vídeo, agora já não interessa, vejam até ao fim que vai acabar, e subscrevam o canal para não perderem nada. Isto foi o Skoda Octavia RS IV, se puder trazer ainda um RS sem o IV, será um prazer, um gosto, basicamente, e até à data, tirando o RS sem o IV a gasolina. Este é talvez o mais interessante, mais potente e melhor que vocês podem ter. Até breve.